Bom dia para todos e bom dia a você que está sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. E obrigado sempre pela sua companhia. Meu nome é R. Oliveira Paz. Você está no canal especializado em mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Se você gosta desse tema, inscreva-se no canal, ative as notificações. Se já é inscrito, considere-se a opção de ser membro aqui do Metrolinha 1. Uma ajuda de R$ 2,99, você ajuda a manter este espaço. Tem também um Pix colaborativo por meio de uma chave Pix que você vê aí em sua tela. E hoje o Metrolinha 1 vai mostrar para você inscrito e você colaborador a demolição dos pontos de ônibus da estação da Lapa para dar passagem à implantação do BRT que já chegou aqui na estação da Lapa. É isso que você ouviu. Vamos mostrar para você com detalhe a demolição dos pontos de ônibus para dar passagem a implantação do BRT. E aí galera, vamos lá? Nos acompanhe nesta jornada do Metrolinha 1. Vocês estão vendo aí com exclusividade a demolição e remoção dos pontos de ônibus para dar passagem às obras do BRT. E o Metrolinha 1 vai acompanhar esta obra, mostrando para você todas as etapas de implantação do BRT. E aí galera, nos acompanhe nesta jornada do Metrolinha 1.
something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my fun land. I don't ever want to leave, I'm in a tropic cold. Chegamos ao final do nosso vídeo. Mostramos para vocês que de você colaborador a demolição e remoção dos pontos de ônibus da área de embarque e desembarque para dar passagem às obras do BRT. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clica aqui embaixo na palavra escrever, dê aquele like, compartilhe
os nossos vídeos, ative o sininho para receber notificações de vídeos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui, um abraço para cada um de vocês, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.